122. Hei, sos 122. Como é conhecer o ídolo no dia do seu aniversário? É muito bom! Ficou emocionada? Muito! O que você tem a dizer pro Max? Obrigada! Verdade, mais uma sócia torcedora aí, mirim. Isso é muito bom poder estar fazendo parte dessa data comemorativa dela. E espero poder ainda dar muitas alegrias para ela ainda. E aí, contra o Vila Nova, vai ter gol para a Marina? Se Deus quiser, vamos fazer um golzinho para ela. Meu pai está aqui, sou Orlando Xavier, eu, Carlos Xavier, passando a tradição de família para a Marina Xavier, né? Então, orgulho de uma família americana que tem sócio, como meu pai, desde 1968. Então, sorte de longa data que ensinou toda a família. Não tem nenhum ABC na família, proibido.